Hello, galerinha, agora a gente vai jogar Amonguizinho. A preguiça forte. Ela. Depois ela some como se fosse o Flash. Depois de um ano esperando, ainda não começa. Olha, YouTube. The champions, my friends. Todo mundo tá voando. Todas as cores da terra. Vamos entrar no do Milk. Não, a gente vai entrar na do João. Vamos entrar na do João. Então vamos no não sei. Ah, só porque eu ia ser o branco? Ah, passei o verde. Eu vou ser o vermelho. Vermelho. Eu fui vermelho. Porque vermelho não é legal. Agora eu sou o Flash. Realmente. Travou tudo aqui. Então eu tenho no admin. Vou fazer um negócio aqui com amarelo. Ai. Tá muito rápido. Preto. Desconfio desse preto, ele tá do nada. Mas com certeza azul. Ah, legal. Ó, ó. Olha o preto e o verde claro. Vou ligar o fio. Tem alguma coisa aqui pra fazer? Tem. Ah, mas já ativaram as chutes. Vou deixar pra depois. Não posso nem fazer a task de fio. Já tenho que ficar clicando no botão. Nem vou falar nada também. Roxolo. Roxolo. Ele pelo... Tá bom. Voltei. Hã? Desculpa, não há nada a ver. Ninguém morreu. Hã? Você entrou no duto, isso não tem nada a ver. Ninguém morreu. Ninguém morreu. Ninguém morreu. Ciano, é você. Meu cara sai do jogo. Tem um impostor. Acho que é o verde claro ou é o preto. Não tenho nada pra fazer. Vou deixar alguns cheiros pra depois. Tem alguma coisa na elétrica? Começa essa testa rápida na elétrica. Fiz quase nada, só fui lá e. Céu, task mais longa do jogo. Errei.
Ai, negocinho. Verde claro, que como foi bom te conhecer. Cagada! Zero, zero, sete, um, zero. Resolvam aí em cima pra mim. Vai, sai, verde, sai, verde, você vai morrer, verde, morre, verde, vai, sai daqui, verde. Por que você fez isso, verde? Você é muito burro, verde. Sai, verde. Só uma pessoa votou. Meio-dia e 22 agora são. E tchau! Ganhamos. Só o azul ficou vivo. Só o azul ficou vivo! Tá bom, eu vou deixando o vídeo por aqui. Falou! Ele disse falou.